Da festa do futebol para a festa do carnaval, hoje é dia de desfiles do grupo de acesso 1. 8 escolas vão se apresentar no sambódromo do Anhembi a partir das 8 da noite, daqui a pouquinho, agora 7h35. Quem está lá é o William Cury. Boa noite, Cury. Falta menos de uma hora, hein, rapaz? Menos de uma hora, não, menos de meia hora. Boa noite. Boa noite, Tramontina. Falta menos de 30 minutos agora para o início do Carnaval 2022. Hoje, com o grupo de acesso, primeira escola, Morro da Casa Verde, que já está prontinha aqui, Tramontina. Olha aqui a comissão de frente já posicionada a poucos passos da linha amarela que dá início na avenida. Tem também o casal de mestre sala e porta-bandeira, primeiro casal. Ali atrás a comissão de frente já posicionada e tocando já a bateria da Morro da Casa Verde. Mais para trás os carros alegóricos também já todos posicionados. Começa daqui a pouquinho às 8 horas da noite ao todo nessa noite madrugada. 8 escolas do grupo de acesso passam pela avenida, a última delas a Pérola Negra. E amanhã começa o carnaval do grupo especial, serão 14 escolas divididas em grupos de 7, 7 amanhã à noite, outras 7 na noite do sábado, passando aqui pelo sambódromo do IMB. Para quem quiser acompanhar aqui, ainda há ingressos disponíveis nas bilheterias do sambódromo. E quem também esteve por aqui foi o repórter Anselmo Caparica, que acompanhou de perto os últimos preparativos para a festa. Vamos acompanhar. De novo, vamos lá. Pessoal, tá aqui nos últimos preparativos. Essa aqui é a Mocidade Unida da Mooca. Tô aqui com o Rafael. O pessoal tá colocando agora essa imagem de Exu. 4h15 da tarde. Dá tempo, Rafael? Dá tempo. Exu tá abrindo os caminhos. Vai dar tempo, com certeza. Aruanda, Carnaval da Vida. Olha só, saindo daqui de dentro do carro alegórico da X9 Paulistana, que tem o tema Arapuca Tupi. Tô aqui conversando com o Vitor, que é diretor dessa agremiação e que tá com a mão na massa aí, né, Vitor? O carnaval não pode parar. Contagem regressiva, os últimos detalhezinhos para o caminho da perfeição, não só para nós, mas também para aqueles que assistem. É, além do mais, são 2 anos aí que estamos nessa expectativa, nessa, o sangue nos olhos para conquistar o título no solo sagrado, que é o Sambódromo do Anhembi. Olha só, esse caminhão aqui, os instrumentistas vão lá em cima e o Tatiano é quem vai levá-los no maior carinho e cuidado, né, Tatiano? Sim, senhor. Ali em cima vão os tocadores de cavaquinho, violão, e aqui embaixo vão os rapazes do microfone, cantando o enredo da escola de samba. Cadê o samba? Olha lá o samba no pé. Bem no meio do sambódromo, o pessoal tá fazendo a limpeza, deixando tudo no jeito pros desfiles do grupo de acesso hoje. Tô aqui com a Eliana. A Eliana falou pra mim que nunca tinha vindo aqui no sambódromo do Anhembi. Como é que você tá se sentindo, Eliana? Muito bom estar aqui. É gostoso? É. Será que um dia você vai conseguir vir aqui e poder mostrar também que você tem samba no pé? Eu não sei sambar, não. Eu também não sei, Eliana. Então tá tudo tranquilo. Bom trabalho, obrigado. Obrigado, vocês também. Já estão os carros alegóricos. E finalmente estamos na dispersão. Esse é um momento de grande tensão para as escolas de samba. Quando passa o último integrante por ali, os portões se fecham e o desfile chega ao fim. Do outro lado aqui, já estão os carros alegóricos do grupo especial. Amanhã, a TV Globo transmite tudo ao vivo. Estarão ali naquele estúdio Michele Barros e Chico Pinheiro, que vão contar essa história para você. Carnaval é Globeleza. É isso aí, Anselmo. Você vai acompanhar cada detalhe dos desfiles do grupo especial amanhã e no sábado, aqui na Globo, Globoplay, no G1. Tudo vai transmitir. Agora você aponta a câmera do seu celular para o QR Code que está aqui na nossa tela e aí você chega na página de transmissão, da transmissão, sem nenhum erro. E eu estarei no sambódromo amanhã para apresentar o nosso SP2 ao vivo de lá.